Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Sejam bem-vindos ao curso de flauta doce do Festival Internacional de Música Instrumental da Casa de Vovó Dedé. Eu sou Luciana Gifone e vou estar aqui com vocês apresentando o módulo 3, ao lado de uma super companhia, minha aluna querida Paula Neves. Hoje nós vamos ter uma aula super dinâmica, com muitos exercícios de corpo. Vamos falar de uma parte super importante para um instrumentista de sopro, que é a respiração, a postura correta, a sonoridade e a afinação. Eu sou uma mulher baixa, de cabelos e olhos castanhos escuros, tenho o cabelo cacheado, tenho uma pele morena, uso óculos e estou com uma blusa vermelha e uma calça verde e um sapato verde. Agora vamos começar a nossa aula falando sobre respiração. Tenho aqui ao meu lado alguns instrumentos e também um computador onde eu vou apresentar alguns slides para vocês terem como guia dessa aula, tá bom? Além da minha querida amiga e aluna Paula. Uma coisa importantíssima para um instrumentista de sopro é pensar que a flauta, ela sopra, mas ela é um corpo que sopra. Não é a flauta que sopra, é a gente que sopra, né? Então, é muito importante pensar nesse corpo, nessa preparação desse corpo, ter uma consciência dessa respiração, desse processo que vai gerar o som e também uma ideia de você ter um corpo mais relaxado, alongado, com uma postura que vai gerar um som com uma boa energia, com uma boa sonoridade. Tudo isso está muito interligado para o instrumentista. Então, a gente vai fazer alguns exercícios para mostrar para vocês coisas que vocês podem fazer em casa também antes de tocar. É sempre importante ter essa conexão, né, do corpo com a mente e com o instrumento. Então vamos começar aqui, Paula, com um exercício para nossa atenção para o nosso corpo, tá bom? Eu vou propor da gente primeiro ter uma ideia do nosso centro, né? Digamos de corpo, de gravidade, né? Esse eixo aqui, central, vertical, como eu aprendi na aula da professora Liu, de violino. E vamos deixar então as pernas um pouco afastadas, tá? E a gente vai balançar suavemente os braços, a cabeça vai acompanhar esse movimento. Eu vou contar 6 vezes, de um lado para o outro, bem relaxados os braços, para a gente tentar buscar nos nossos pés esse centro de equilíbrio ao final, tá bom? Ao final do exercício, tá bom? Vamos lá começar? Um, dois, três. Quatro, cinco, seis. Sentiu os pés assim mexendo um pouco? É um pouco, mas. Agora tá no centro, né? Então, agora com esses pés um pouco afastados, a gente vai inspirar, pode ser pelo nariz, tá? Inspirar, colocando os braços até o alto. Segurar um pouquinho, como se estivesse puxando uma corda, e aí a gente solta com os braços abertos, pronunciando o S, um S, bem longo, tá bom? Vamos lá. Primeira vez, vamos fazer 2 vezes. Alonga e mais uma vez. Agora vamos fazer 6 voltinhas nos nossos ombros, no movimento de rotação assim, de frente para trás, tá bom? Vamos lá? Um, dois. Três, quatro, cinco, seis. Encaixou? Sim. Pronto. Essa é a postura do flautista. Os ombros encaixados, tá?
Isso é importante porque, como a gente segura a flauta assim, é muito comum não prestar atenção e ir fazendo esse gesto, esse movimento que vai gerar tensão, que vai gerar um som meio, até mesmo para dentro, eu diria assim, né? Não vai expandir, né? Então, existem muitos outros exercícios, tá, gente? Eu estou dando só algumas ideias para vocês. E agora, passando do corpo, vamos falar da postura correta da embocadura da flauta, tá bom? Vamos pegar a flauta. Estamos aqui com as duas flautas soprando. E o peso da flauta, o peso para segurar a flauta, né? Flauta aqui vertical. A gente segura a flauta com o polegar direito, certo? Polegar direito é o principal ponto de apoio dessa flauta. E qual é o outro ponto de apoio? É o? Lábio. O lábio. O lábio inferior, gente, tá? Não é assim, para abraçar assim a flauta, né? É o lábio inferior, segura a flauta. Esses são os principais pontos de apoio da flauta. Essa mãozinha, ela não deve ser um ponto de apoio da flauta, porque senão gera tensão nos seus movimentos. Vai doer sua mão, vai doer seus ombros. Então, desde o início, é importante você prestar atenção nisso, tá bom? Vou propor aqui uma dinâmica aqui com a Paula. Vamos tentar andar com essa postura? Vamos ver se a gente consegue dar uma voltinha aqui para naturalizar bem esse movimento, esse ponto de equilíbrio? Vamos. Pode ficar mais de boas, Paula. Tá tranquilo? Tranquilo. Show. Beleza. Então, gente, lábio inferior e polegar. É interessante porque o lábio superior, ele simplesmente repousa na hora de tocar. Ele repousa, cobrindo totalmente a embocadura da flauta, tá? Nada de deixar laterais abertas, tá? Como tem alguns alunos que aprendem flauta que eles tocam outros instrumentos de sopro, sabe? E aí a gente já sabe. Por exemplo, né? Sem querer aí gerar uma polêmica, mas é muito comum os clarinetistas fazerem assim, ó, deixando laterais. E pela postura do instrumento, né? Enquanto, por exemplo, os saxofonistas, eles gostam de morder a flauta. Nada de morder, tá? E dos flautistas transversais, até que eles conseguem, legal, né? Mas eles gostam muito de tocar vibrato, viu, gente? Mas tudo bem. Não é o tema dessa aula, tá? Mas a gente já sabe logo quando toca outro instrumento de sopro por causa dessas posturas, tá? E a flauta doce, ela é bem mais orgânica nesse sentido, tá? Não tem que fazer pressão nenhuma no lábio. Não precisa de pressão no lábio, tá? Outra coisa em relação às mãos, né? O primeiro livro que eu estudei de flauta se chamava Pedrinho Toca Flauta, um livro maravilhoso, quando eu era pequena. E aí o Pedrinho tinha uns amigos no livro, eu nunca esqueci disso, que era um amigo, os amigos do Pedrinho. Aí tinha o Apertão, aí o Apertão ele tocava assim, né? E o som e a flauta ficava aqui, né? E tinha o Levanta-Voo, era assim, né? E tinha o Pedrinho, aí o Pedrinho, ele fazia uma postura linda, maravilhosa, e a gente devia imitar o Pedrinho, né? Então, com bastante naturalidade, sem muita força nos dedos. Se o som não está saindo, gente, não é porque você não está botando força no dedo, é porque o seu dedo não está fechando direitinho o furinho. Então, a melhor maneira é você olhar e perceber qual é o ponto que não está fechando. Você vai sentir na pontinha, né, na polpa do seu dedo, esses furinhos sendo fechados, tá bom? E agora eu vou falar um pouquinho, vamos tocar uma nota assim com essa postura? Isso. Show de bola, muito bem. Agora vou falar um pouquinho do polegar, porque embora seja um assunto para estudantes um pouco mais
iniciados, né? Depois de um tempo, você começa a estudar as notas agudas e vai ter esse movimento aqui do seu polegar. Mas é muito comum quem aprende sozinho, sem um acompanhamento adequado, adquirir vícios de postura com o polegar. Porque existem algumas notas mais agudas, como eu falei nos módulos anteriores, que a gente precisa utilizar meio furo desse furo aqui de trás, tá? Que é do polegar. Então, em vez de fechar ele totalmente, a gente fecha só a metade dele, né? Existe uma técnica para fazer isso, né? Tem gente que arrasta, tem gente que até, eu não sei nem como, mas a pessoa consegue tirar por cima, né? Então, cada um meio que acha o seu jeito. Só que isso, se você não faz com a técnica adequada, não vai lhe dar agilidade quando você precisar tocar músicas que sejam mais rápidas, que precisam ir do grave para o agudo com muita velocidade, porque isso aqui vai atrapalhar a sua energia, né? Então, a postura correta do polegar com o mínimo de energia é você faz de conta que você vai apertar assim um botãozinho, né, de, não sei, controle, um controle remoto, uma coisa assim, tá? E você vai fazer esse movimento aqui, seu polegar. E aí fica muito eficaz. Os outros dedos praticamente não se movem, né? Eu vou fazer com a nota Mi grave e depois o Mi agudo para explicar. Tranquilo, certo? E agora que a gente já fez respiração, um pouco de alongamento, vimos aqui a questão de uma postura correta, os ombros encaixados, né? Vamos agora treinar um pouco aplicando essa respiração no som da flauta, tá? Vamos praticar a sonoridade. A melhor forma, os instrumentistas de sopro sabem, né? É nota longa, né? Fazer nota longa. Então, primeiro a gente faz só uma nota bem longa e vai mudando essa nota para ouvir, né? Ouvir essa nota, buscar o limite que a sua flauta chega nela, o máximo de corpo que você pode colocar nela, né? Soprando intenso, forte, mas intenso mesmo, né? Sentindo o som da flauta, tá bom? Então, vamos começar. No slide tem uma sequência de notas, né? Retiradas de um livro maravilhoso que eu já mencionei aqui no outro módulo, Método de Flauta Doce para Iniciantes, da professora Laurence Potier, com a tradução da professora Daniele Barros Cruz. A gente vai fazer esse exercício primeiro com a nota Sol, certo? Posição 0, 1, 2, 3, tá bom? Aí a gente vai inspirar pela boca, com dois tempos, eu vou bater aqui o tempo, e depois soltar o ar tocando a nota Sol em quatro tempos, tá bom? Vamos lá? Tá preparada? Vamos lá. Um, dois. Foi bem? Uhum. Foi confortável? Sim. Sim? Aí, então, vamos agora para a nota Lá. Zero, um, dois. Posição. Seis tempos. Se ficou confortável, vamos lá. Um, dois. Ótimo! Foi de boas? Foi. Sim? Então, agora vamos para a nota Dó. Oito tempos? Vamos tentar. Vamos tentar. Vamos lá. Um, dois. Mais som no si dó. Vamos lá. Um, de novo. Solta o ar. Mais som. Um. Solta o ar. Solta tudo, seca tudo. Aí, quando eu bater aqui, você puxa em dois, tá? Três, mais som. Cinco. Foi difícil?
Um pouco. É, eu percebi que você marcou também um pouco, cada nota ficou meio uma ondinha, né? E a ideia é que ela... A ideia é que ela fique bem lisa, sim, né? Vamos fazer mais uma vez com o dó? Um, dó. Quando eu contar um, você já começa a puxar, tá? Um. Perfeito! Adorei! Agora, será que a gente consegue com 10? Quer Meu tentar Deus, com 10? Vamos tentar. Eu vou escolher uma nota grave agora para trabalhar, o Mi, Mi grave. É uma nota bem estável, estável, é boa de fazer nota longa com Mi, tá bom? Aí vai ser a mesma coisa e tenta fazer esse som liso, tá bom? Vamos lá. Foi forte demais. Pouco mais fraco. Pouco mais suave. Vamos lá. Um. Perfeito. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E no final foi chegando, né? Mas eu gostei bastante, viu? Gente, isso pode ser feito com todas as notas. Isso, e depois que você faz bastante, né? Todo flautista faz isso. Seja do mais iniciante ao mais avançado. É a melhor maneira de começar a tocar mesmo, né? Sentindo essas notas. É, aí, como a gente pode ver no próximo slide, uma outra sugestão é você não tocar só uma nota longa. Você já vai mudando, fazendo um legato, como eu expliquei, como vocês vão ver no módulo 4 sobre o legato, né? E fazer esse som mesmo liso, só que mudando a nota, né? Então a gente pode começar com o Lá e o Sol. Lá, Sol, Lá, Sol, quatro tempos, tá bom? Vou fazer a mesma coisa, eu vou contar dois, e aí, lá, e você só um sopro, primeiro som, e aí muda só o dedo, tá bom? Mantendo o som. Dois tempos cada. Um tempo cada. É, um tempo cada. Tá. Vamos lá. Eu respirei junto, em vez de bater, vamos lá. Solta o ar, e aí, um, dois... Muito bem. É, fez muito mais, né? Então, você percebeu que o primeiro você articulou, né? E depois percebeu. Muito bem. Agora, vamos fazer a mesma coisa. A gente acabou fazendo umas seis notas, né? Sim. Ou mais. Agora, vamos fazer com Lá e o Si. Tá. Tentando fazer oito vezes. Oito tempos, né? No caso, vão ser oito notas, tá bom? Solta o ar. Seca tudo. E aí... Mais som. Isso, foi bom? Foi. Gente, aí é isso que vocês podem fazer também com várias sequências de notas, né? É, aqui tem no slide outros exemplos que podem ser usados. É, inclusive, para diminuir as notas fantasmas de dedilhados mais difíceis, como, por exemplo, entre a nota Dó e a nota Si, que tem essa variação um pouco mais difícil, o dedilhado, né? Evitando esse ruídozinho entre uma nota e outra ao máximo, tá bom? É, depois que você faz com duas notas, aí o ideal é que façam exercícios que peguem várias notas para que você escute, perceba a diferença de intensidade do que você vai usar na sua barriguinha, né? Para cada nota soar afinada, porque a gente percebe que quando vai ficando mais agudo, vai exigindo uma diferença, né? E o grave, por exemplo, é um pouco menos, né? Tanto quando você soprou igual ao Lá na nota Mi, deu uma estourada. Aí você compensou e é muito sutil isso na flauta. Não é assim tão diferente, mas é um pouquinho só, né? Então eu vou fazer esse exercício que eu gosto muito, do método para soprano, do Hans Martin Linde, tá? Que tem essa ideia que a cada movimento, a cada trecho, vai aumentando a quantidade de notas, certo?
Eu vou mostrar um pouco para vocês, vamos ver se estou bem aqui da minha respiração, né, para mostrar. A primeira só vai até, começa na nota Lá e volta, vai até o Dó e volta para o Lá. E aí vai aumentando essas notas, né, tanto mais para os agudos, né, e a quantidade de notas, então a quantidade também de tempo que você vai calcular a sua respiração, tá bom? Podem me acompanhar também pelo slide. Parece uma meditação, sim. É um yoga. Fica assim na minha cabeça como se eu estivesse fazendo né? É. Tem esse gesto, né? E ao mesmo tempo é muito atenta à escuta para o som não sair desafinado. Essa nota mais aguda, se eu só eu dou uma pressãozinha para ela chegar lá. Sim. Se eu não der, ela vai soar igual lá e vai ficar assim. Não sei dizer como, mas é mais ou menos isso, né? Um outro exercício que é parecido com esse, mas aí já vai ter. Esse daí eu não articulei nada, eu fiz totalmente legato, né? Com escala pentatônica, que também dá essa sensação de paz, de harmonia, né? E explorando as notas graves. Eu adoro esse exercício do livro das professoras, que eu também já mencionei aqui, Sonoridades Brasileiras, professoras Renate, Ângela e Anete. Lá da Universidade Federal do Paraná. Então, eu gosto muito de trabalhar os sons graves com esse exercício chamado Vitória Régia, que usa a escala pentatônica e um grande lastro para você respirar, porque ela pede para ser lento, né? E aí você pode trabalhar também expressão, né? Isso é muito bom para desenvolver a sonoridade das notas graves na flauta. Tá bom? Vou mostrar para vocês. Legal, né? Uhum. E a de baixo trabalha o polegar. E aí trabalha a mudança de uma região média para alguma nota aguda. Sendo a nota aguda a nota Mi, que é, digamos, a primeira que aparece no meio furo. Então, é a primeira da região aguda. E fica muito lindo também com o cânone, né? Que é você fazer junto com outra flauta e tudo. A Paula é minha aluna super iniciante, ela começou há um mês, né? Já traz esse som muito bonito dentro dela, né? Mas ela ainda não começou, claro, a desenvolver a técnica do polegar. Ela estava aqui no bastidor toda interessada, me perguntando, né? Thank you.
E aí trabalha bem a sonoridade do médio para o agudo. Tá? Então, esse trabalho de oitavas, ele é maravilhoso para desenvolver uma escuta mais sensível, uma atenção à afinação, porque é muito, como eu expliquei, é muito sutil a diferença de um som para você atingir uma oitava afinada e perfeita. Se você soprar da mesma forma que você sopra na região de baixo, na região aguda, não vai chegar lá o som da oitava, vai ficar desafinado. Imagine, né, se você usar uma flauta germânica, né? Aí que é difícil mesmo. Então, eu vou mostrar para vocês agora, utilizando aqui a contralto, né, e falar um pouco também que em relação a esse equilíbrio sonoro, é interessante também que às vezes, se você está tocando junto com outra pessoa ou querendo afinar com um instrumento ou um diapasão, você também pode usar a técnica de abrir discretamente a flauta para atingir o som com a flauta da outra pessoa. Porque muitas vezes não são feitas pela mesma pessoa, né? Ou compradas da mesma marca, e às vezes tem pequenas diferenças que você vai afinar como? No ouvido, no sopro. E aí é muito comum no universo do flautista doce dizer assim, nessa nota eu sopro mais forte e você sopra mais fraco. E a gente afina, né? Que é muito difícil de fazer. A gente tem sempre que estar com esse ouvido ligado, tá? Por que que eu falo isso, gente? Para tocar flauta, muita gente sabe só a mecânica dos dedos. E começa a tocar, e aprende a mecânica, mas parece que não se incomoda com esse som que você está produzindo. Não pensa sobre ele, né? E é muito importante pensar nesse som, porque o som é que determina a música, a musicalidade, a expressão que você vai querer tocar, passar para o outro, né? Então, esses exercícios que trabalham tanto o polegar quanto também os saltos, né, eles dão uma dimensão muito boa para melhorar a sua escuta. Tá? Garantir, esse som realmente está uma oitava afinada? Está uma sétima? Está uma sexta? Está uma quinta? Está uma quarta? E por aí vai. Né? Então, eu vou fazer um pouco esse exercício aqui, o 48, utilizando a parte de baixo, que é a linha do contralto, tá? Para mostrar para vocês essa questão da escuta, de chegar nessa nota, no caso aqui, na nota Lá. Parece uma coisa natural, né? Mas tem muita coisa acontecendo, muita atenção para não perder esse momento. Né? Existem outros exercícios que trabalham mais. O 58 aqui, no próximo do slide, né? É um exercício que eu também gosto para trabalhar tanto a afinação quanto a postura, no caso aqui do polegar, quanto a sonoridade. Né? Porque ele vai trabalhar saltos de oitavas, certo? Que eu vou fazer com a linha do contralto. Eu não fiquei muito satisfeita. Busquei equilibrar melhor esse som, né? Levar o equilíbrio. Tá? Essa outra, que é um trechinho de uma peça do Quantz, né? Que fez um tratado super interessante do período barroco, vale a pena vocês conhecerem. Né? Ele fez pensando no flautista travesso, né? Mas serve para vários instrumentos e para o nosso também. Tá? Ele era professor do Frederico Grande, o rei Frederico. Né? Então, um exercício que é para velocidade, mas, na verdade, eu acho interessante de trabalhar isso, nos agudos, né? A afinação, a postura, no caso da movimentação do polegar também, o som, né? O som nesses agudos.
certo, pessoal? É para naturalizar esse movimento, mínimo de esforço possível. Agora, nós chegamos ao final do nosso módulo e queria agradecer a companhia de vocês. Espero que tenham contribuído de alguma forma, né? Uma pequena fala a respeito de um tema tão amplo, tão difícil de abordar, tá? E vamos terminar esse módulo tocando juntas, né? Uma peça que está num livro que eu estou escrevendo com a professora Angelita Ribeiro, Amigos da Flauta Doce, que vai trabalhar com ensino coletivo de flautas para crianças a partir de 6 anos de idade, tá bom? Então, é inédito, estreia aqui, grande, né? E muitas coisas que eu abordei nessa aula também vão estar nesse livro. Então, vamos lá, vamos ter o solo da nota lá, da nossa amiga Paula, fazendo a articulação e essa clareza, postura, tudo, o som, né? E enquanto eu toco o complemento da melodia. Ela vai tocar 2 notas lá e esperar, pausa, e eu vou complementar e vamos ver como é que vai soar. Vamos lá? Joia! A gente fez a segunda, agora vamos fazer a de cima, que são 2 notas lá. Lá, tá. Lá. Tá bom? Legal! Valeu! Obrigada, pessoal. Obrigada.